Closet. Olha, eu vim aqui dar uma multa, um beijo, adoro vocês. Só vim pegar o que é meu mesmo, viu? Tá, sabe, olha. Calor e frio, assim. Isso é a droga que tu usa. Quê? Isso é a droga que tu usa. Será? Não, gente, a minha droga é tão natural, é vegana. Adorei esse vestido de malha, então. A Bianca. Adoro. Gente, puta. Barata não, piranha sempre. Barata. Barata nunca, meu amor. E aí, como é que você tá com o horário? Eu tô no meu horário, você acredita? Bianca tá acabando o make, tu beijo. E aí, Dudu? Fala, linda! Tô quase pronto, tô bem, você, meu amor? Tudo ótimo, deu certo. Arrasou, tá quase pronta. Festa começa às 9, o Jeff me ligou falando que vai lotar, que é pra chegar cedo. Beijo, tchau. Que milagre. Tô muito animada pra essa festa. Nunca fiz nada com a Balmain, gente. Imagina, que bafo. Vamos ver se vai ser bafo mesmo, né? Vocês vão acompanhar juntinho comigo, hein? Bora lá. Essa aqui é uma gay perdida. Minhas meninas, Aritinha, Fabiane. Bora lá. We'll be right back.
admiração de Bianca Della Fence, darling. É por isso, tá? Essa aqui é que dá amor. É Bianca Della Fence. E Lorena, eu falei de você. Entendeu? Nossa Grace Jones. Tropical, maravilhosa. Sou fã. Te amo. Olha, isso é que é glamour, isso é... Isso é capa da Vogue, meu amor. Olha que glamour. Toma. Yeah! Aretinha. Boquinha de que amo. Menina, deixa eu falar aqui, deixa eu ver assim, vocês não precisam ficar... Sabe, de... Fechar mesmo, pode se jogar, tudo certo. Vocês estão sabendo, hoje. Olha os bonecos, os bonequinhos. Não queira. Conquistas, tá? Olha, não queira. Tá aqui no Balmain.
Acabou de quebrar uma taça. Nossa senhora, que festa foi essa? Socorro! Vamos esperar a gama, a boneca. Cadê a boneca? Ela tá vindo, ela tá no banheiro. Segura as minhas taças, hein, bicha. Segura as minhas taças. Aqui, ó, patrocinada. Pelo amor de Deus. Todas as minhas taças da minha casa são... Nossa, estamos loucas, meu Deus. Todas as minhas taças... Todas as minhas taças da minha casa são taças de evento. E hoje não será diferente. Nossa, tinha um buraco no meio do carro. Nossa, esse shopping. Areta! Espera, espera, espera. Espera aí. Tem uma pessoa faltando, espera. Balma, honey, as queen. Ai, eu tô meio desconfortável. Você pode... Ah! É. Ai, entra, Balma 3020. Cadê a boneca? Falta a boneca. A boneca, ela vai na outra lévoa. Tá, lévoa. Eu acho que é lévoa. Lévoa. Os meus copos. Esse aqui quebrou. Ai. Tudo meu, gente. Me dá uma copa. Dá. Mentira. Nossa, a Bianca... Hoje eu fiz a minha louça inteira, Jando. Não queira. Mas eu juro que eu comprei tudo, eu comprei tudo, eu comprei... Ai, chega. Ai, não joga no chão, gente. Me dá, não joga fora. Chega, chega. B, foi o... O boy marcou o date comigo. Ele me convidou, botou meu nome na lista. Não, mas peraí, que date é esse na festa da Balmain, bicho? Que date é esse? Não existe. Ele me chamou. Ele convida um date pra festa da Balmain. Não existe. Deixa date, um cafezinho, cineminha, uma sauninha. Que date é esse? Dates que eu tenho. Dates que eu tenho. Ai, amiga, já pensou em... Eu cheguei montada. Terapia? O boy não me reconheceu. Ele ficou, nossa, pensei que você viria diferente. Nossa, foi como na sua pele. Foi diferente. Foi o horas, da hora. Nossa, achando que ia fazer uma carinha, faz hora. Nossa, achando que ia fazer. Eu tava gostando. Ele deu um beijo e disse, ai, a gente se vê aí, a gente toma uma cerveja. Jura? Foi assim, amiga. Eu moro no Butantã. Desce aqui! Desce aqui! Desce aqui! Não, jamais! É mais perto do que a casa da Bianca. Conceito. Não, com certeza. Eu? Não, com certeza. Não, você cadê? Certeza, não. Com certeza. Porque você é maravilhoso, você é bafo. Bianca mora longe. Não. Não. Eu moro com a Areta. Não, se não é mais perto pra você, aqui. Onde a gente tá? Você tá aqui, mas você vai voltar pra cá. Você não mora aqui no centro, Kawalis? Eu moro, mas eu já fui na sua casa, doida. Como é que ela não vai ficar aqui no meio da rua? Deixa ela aqui, ela se arranja. Não, eu não tenho. Eu tenho que carregar meu celular, Kawali. Ela se vira. Vai rolar tudo, viu? Olha a cara dela que se vira, ela se vira. Sou bonita, papi. Onde a gente tá? Eu tô perdida. Onde você mora? Eu moro do lado do metrô Marechal. Eu sou uma drag de salto. Tudo bom? Eu preciso chegar em casa. Alma. Sem ver. Aí, alma. Eu tenho 20 centímetros de salto. Só de salto e de resto? De resto eu não posso falar agora. Pode sim. Pode sim. Ei, quanto você tem de resto? 50 reais, por favor, de álcool? 20 centímetros de salto. É isso que eu tenho que saber. Ai, alma.